Olá, galera. Tô aí de novo. Vou mostrar aqui, gente. Eu tava olhando aqui a minha pitaia do Cerrado. E olha só o que eu encontrei. Coisa maravilhosa. Gente, é isso mesmo que vocês estão imaginando. Minha pitaia do Cerrado tá dando botão. Botões florais, né? Tá aqui dando botões. Quando eu falo botões é porque é no plural mesmo. Tem muito, ó, gente. Há muito, ó. Tá aqui, ó. Eu achei três. Olha aqui também. Então tá aí, tá começando a dar botões. Espero que eu consiga colher aí algumas frutas. Tem um amigo meu aqui no canal que comentou que ela não dá pólen. Eu não sei, eu não posso nem dizer nada porque eu não. É a primeira vez que eu tenho dela aqui no meu quintal, aqui na minha laje. Então eu já vi dela lá na ilha, da onde eu trouxe a muda, que eu trouxe de uma ilha que eu fui pescar aí, na ilha no alto mar. Então eu não sei te dizer se tem pólen ou não. Eu sei que lá onde eu trouxe ela, tinha fruta, tinha flor, tinha inseto polinizando. Então eu não sei se isso é verdade. Então eu vou estar sabendo agora, quando esses botões aqui daqui mais uns 15 dias abrir, eu vou estar vendo se tem pólen ou não tem. Se caso der sorte de abrir junto com as minhas outras pitaias, tiver uma flor abrindo, eu vou misturar o pólen de todas, quem sabe, né? Eu não sou muito fã de ficar misturando, não, que nunca dá sorte de estar abrindo duas, três flores, assim, uma flor de cada espécie ao mesmo tempo. Mas se eu der sorte, eu misturo o pólen. Então é isso aí, gente. É isso que eu queria mostrar aí, ó. A pitaia do Cerrado, ou a pitaia Baby, que tem vários nomes. Tá com botão, três botões. E vamos ver se eu vou dar sorte aí de colher pelo menos uma ou duas frutas para estar experimentando aqui no meu quintal, ela dando o fruto dela, que já ouvi falar que é docinha, ela parece muito com a pitaia amarela, que diz que é a mais doce. Então, vamos ver aí, né, galera? Vamos ver aí. Vou estar aí fazendo uns videozinhos aí, acompanhando aí o desenvolvimento da flor e, se Deus quiser, da fruta. E vamos que vamos. Quem puder aí, não é inscrito, e quem puder aí se inscrever no meu canal aí, dar um like, vai nos ajudar muito. Obrigado, galera. Até mais.